coraça. Ele é nutricionista focado em dietas cruas dentro do higienismo, idealizador do Saúde Frugal, é escritor de 6 livros, youtuber, culinarista vegetariano e palestrante internacional. Há 11 anos vive em uma dieta crua de frutas e vegetais e ensina a obter saúde por meio do atendimento nutricional, livros, YouTube, e-books, palestras e aulas culinárias. Bom, eu espero conseguir passar a mensagem em 20 minutos. É muito pouco tempo, eu esperava pelo menos ter uma hora para poder passar esse assunto. Tem muitos assuntos que eu gostaria realmente de passar. Tá ligado aqui? Dá para ouvir? Tem muitos assuntos que eu gostaria de passar, mas infelizmente não vai dar. Então, eu foco sim no ativismo, mas por eu ver que tem muita gente já trabalhando no ativismo direto e o ativismo pela causa animal, eu acredito muito que o crudivorismo tem muito a ajudar, e é isso que a palestra vai tentar passar em pouquíssimo tempo. Então deixa eu tentar ir rápido, depois a gente conversa. Bom, primeiro de tudo, uma das coisas que eu acho que o movimento crudívoro vegano é uma grande resposta a praticamente todos os problemas que nós temos como sociedade, inclusive a causa animal, porque muitas pessoas acham que eu pratico crudivorismo, ou nós praticamos crudivorismo, por questões só de saúde. Não, envolve muito da ética, como eu espero que vocês consigam compreender aqui. Não vou passar por tudo, só que o micro e o macro são interligados. Você não tem como só pensar na causa animal, você não tem como pensar só na saúde do animal, na ética animal, sem compreender que ao destruir o meio ambiente ou ao destruir a saúde humana, nós vamos estar influenciando neles também, na causa como um todo. Então, eu gosto de sempre sugerir que é engraçado e não, a gente nem deveria estar precisando falar realmente de veganismo, porque um animal vegano já nasce vegano, já está no gene dele. O papai hipopótamo não precisa ensinar o filho a comer vegetais, falar faz bem, não mata outros animais, isso é errado. Ele já tem no gene dele. Não sei se vocês já viram, eu sempre cito um vídeo que tem no YouTube de uma leoa, ela mata uma primata e quando ela vai ver, tem um bebê. Ela, ao invés de matar ou comer a mãe e matar o filho, ela pega o bebê, leva para cima da árvore e começa a cuidar. Então, nós vemos que até mesmo os carnívoros, os animais irracionais, né, têm extremamente ética. E seres humanos foram éticos, são éticos. O que mudou a nossa ética, o que nos impede de ser éticos, é, na verdade, a degradação da saúde humana e o nosso afastamento da natureza. Porque a gente chama isso de biofilia. Ou seja, amor pela natureza. Como você desenvolve amor pela natureza sem conviver com a natureza? Nascendo em apartamentos, entre quatro paredes. Eu, particularmente, meu pai não acreditava em ter animais, porque a gente morava em apartamento, não queria ter um problema. Eu nunca cresci tocando num animal. Como que você vai desenvolver empatia por algo sem ter contato com ele? Isso é fisiologicamente impossível. E outro fator... A alteração bioquímica que nós causamos quando nós começamos a cozinhar há 100 mil anos atrás causou alteração comportamental. Essa alteração comportamental faz seres humanos perderem a capacidade de empatia, faz seres humanos perderem a capacidade de ser benéficos, pacíficos, altruístas como nossos parentes mais próximos, os animais de onde nós saímos, chamados de bonobos. Eles são chamados de primatas hippies, porque tudo é troca de sexo e frutas. É a única forma que eles resolvem um problema. Quando os chimpanzés, que por falta de um habitat com muitas frutas, acabam de vez em quando, raramente, matando outro animal, comendo carne. Cientistas sugerem que isso é até mesmo uma das razões deles estuprarem as fêmeas, deles passarem mais tempo brigando do que copulando, que nem os bonobos, e, na verdade, é uma sociedade patriarcal ao invés dos bonobos, que é matriarcal. Então nós começamos a perceber que Esse estudo que ficou por cima, na verdade, é um estudo em primatas, primatologia, não foi feito em laboratório nem nada, eles só analisaram as fezes dos primatas e viram o que eles comiam. Foi um estudo observacional, não tocando nos animais. E no final das contas mostrou que, só por eles comerem uma planta mais similar à soja, mais proteica, eles se tornavam mais agressivos e sexuais. Quando eles estavam comendo mais frutas, eles eram mais carinhosos.
E nós sabemos que psicopatologias, ou seja, uma pessoa, por exemplo, com borderline, ela tem incapacidade de ser empática. Ou seja, eles fazem MRI, ressonância magnética, no cérebro da pessoa e mostram que as áreas do cérebro dela não ligam quando ela vê uma pessoa sofrendo. Diferente de pessoas normais, sem essa psicopatologia, que conseguem ter empatia perante o próximo. Então, elas têm comportamento agressivo, dificuldade de socialização, resposta normal ao estresse. Uma das coisas que eu sempre ouvi de todos os livros, desde que eu virei frugívoro, há 12 anos atrás, que eles chegavam para mim e falavam: assim é muito mais fácil de compreender e largar o consumo de produtos de origem animal. Porque eu não tenho pena do animal. A maior parte deles não fala a mesma coisa. A gente sabe que 95%, 90% do mundo já viu as imagens dos animais sendo mortos, já teve a lógica exposta, pelo menos hoje em dia, com a internet. E no final das contas eles mudaram? Não. Simplesmente, por quê? Porque eles não vão empatizar. Eles não vão empatizar tão simples assim. Mas é muito mais fácil mostrar para eles a anatomia, a fisiologia, a bioquímica, que nós, na verdade, somos primatas antropóides. E sem o fogo, eles não têm como ser onívoros. Nenhum ser humano tem como comer pedaços de animais mortos, suas secreções mamárias e menstruação não fertilizada de galinhas. Quem vai comer sem prato, sem talher, sem sal e sem queimar no fogo? Simplesmente ao adotar uma dieta crudívora, explicar para eles que nós somos sua capacidade de sentir o gosto doce, sua capacidade de coletar frutas, seus polegares opostos, sua capacidade de enxergar cores, são exclusivas de primatas antropóides, que sem tempero, sem o fogo, quem quer comer uma vaca, direto da vaca, ao invés de uma manga? É simples, o instinto já está lá, ele já diz, ele já perpetua, só que quando nós começamos a alteração na natureza, queimar nossos alimentos, nós conseguimos começar a comer coisas que nunca foram para entrar no corpo humano e mudar a nossa bioquímica, que influenciou o nosso comportamento. Então, a Embrapa sugere que o Brasil hoje em dia produz 120 milhões de toneladas de soja. Se pergunte, será que essa soja toda produzida é pensando em nós veganos? Será que eles estão preocupados com o nosso leite de soja, com a nossa carne de soja, com a nossa... é óbvio que não. É óbvio que a produção foi para engordar gado, porque é hipercalórica, hiperproteica, é muito mais fácil de engordar. Só que, o que, que eles fazem? Eles produzem 120 milhões de toneladas. O que sobra? O que, que eles fazem? Que nem mocotó. Eles pegam a pata do boi, nada sobra do boi. Eles não querem jogar nada fora. Então eles se escoam nos veganos. Eles fazem a gente ajudar eles. Simplesmente por, mais especificamente nas palavras do Dr. Douglas Graham, aproximadamente 90% de toda a produção de grãos do mundo é consumida pelo gado. O povo compra 10% dos grãos para utilização como comida, mas fornece aos fazendeiros mais de 90% da sua renda. Os fazendeiros pagam em média R$ 2, 2 dólares por meio quilo de grãos, onde o público paga em média 4. Isso significa que os 10% pagos pelo público paga pelos 90% que é utilizado para alimentar o gado. Mesmo nós sendo veganos, comprando grãos da monocultura, será que a gente está nos ajudando ou ajudando o agropecuarista? Aí nós olhamos para... Será que, apesar de ser um alimento vegetal, na atualidade, será que o consumo de alimentos da monocultura são um ato vegano? Aí nós olhamos para as monoculturas e o que elas fazem? Elas devastam o meio ambiente. Quem vive no meio ambiente? Os animais. Você não tem como derrubar uma floresta sem matar milhares de vidas. E você não mata só as vidas, você mata a casa e a comida deles. Você mata a biodiversidade. Destruindo o meio ambiente, nós destruímos a vida como um todo. Ela é dependente, ela é interligada. Você não tem como separar. Então, no final das contas, uma monocultura causa o solo ser completamente degradado e não crescer mais nada ali, morre. E tudo morre. Então, no final das contas, esterilizar o solo foi por uma simples razão. Eles queriam produzir monoculturas. A natureza se baseia em policultura. Ela destrói a planta, ela mata
quando ela não tem uma policultura ali. Com o agrotóxico, eles esterilizam o solo, isso não acontece. Você só consegue plantar uma monocultura com agrotóxico. E daí surgiu. Eu, por exemplo, planto em casa frutíferas, eu jogo semente de fruta, elas crescem em abundância, não precisa de agrotóxico. A gente só está usando agrotóxico por causa da monocultura para engordar o gado. E o agrotóxico acaba pegando não só na gente, como nos animais, como a gente vai ver agora. Então, no final das contas, se a gente não... E como que a gente replanta? Comprando fruta, comprando vegetal. Comprando fruta a gente consegue plantar mais árvores. No final das contas, o próprio plantio de grãos produz queima de combustível fóssil, aquelas máquinas para arar o solo, colher os grãos, acabam matando animais e acabam destruindo também a casa deles. Aí, no final das contas, o consumo de uma monocultura, eu acho que não, de qualquer tipo de alimento, de uma monocultura, eu acho que não é vegano. Aí a gente vai para outra, produtos industrializados são veganos? Será? Vocês já ouviram falar de dioxinas, petroquímicos? Ou todo mundo já ouviu, por exemplo, do óleo de palma matando centenas, milhares de orangutanos? E no final das contas, nós começamos a olhar, você não precisa nem saber dos dados científicos, você olha para as notícias, pássaros literalmente comendo plástico e morrendo com plástico no estômago. Baleias, outros tipos de animais sendo enforcados por plástico, etc. Aí você olha o próprio consumismo em si. Você acha realmente que é sustentável fazer reciclagem? Isso aqui é um efluente, ou seja, é o que a indústria joga no meio ambiente depois de produzir os petroquímicos. As coisas em geral que a gente utiliza. E no final das contas, a gente facilmente vê os animais morrendo por causa de plástico em geral e toxinas ambientais, mas se responsabilize. Cada perfume, detergente, pedaço de plástico, qualquer coisa industrializada que a gente compra, não, você pode reciclar. Só que uma fralda que vai parar no lixão, ela está soltando petroquímico que vai para o meio ambiente e vai afetar a vida animal demasiadamente. Por quê? Porque essas toxinas não são biodegradáveis, elas são lipofílicas, entram na célula de gordura do animal e ficam ali causando disrupção endócrina. A disrupção endócrina é literalmente não só a causa de inúmeros problemas, neurotoxicidade, imunotoxicidade, reprotoxicidade, cancerígeno, mas principalmente a reprotoxicidade. Se vocês não sabem, são literalmente químicos sintéticos que podem mudar sexo. Então a gente, desde a década de 60, sabe o que é chamado de imposex. Caramujos machos, ao se grudar na parede dos navios, literalmente desenvolvem vagina. Aí começou cada vez mais aparecendo, hoje em dia a gente já tem ursos polares e baleias no Ártico na cena hermafrodita. Aí, nós olhamos para o agente laranja, que é uma dioxina, né? A gente vê uma civilização no Nordeste hoje em dia, 25% dos filhos já nascem com micropênis, criptorquia e hipospadia. Você acha que só acontece em seres humanos isso? Ou seja, má formação do sistema reprodutor ao ponto de eles não conseguirem mais reproduzir. E seres humanos, assim como todos os animais da natureza, estão cada vez mais se tornando inférteis por maior concentração das dioxinas. E no final das contas, nós passamos por até mesmo os dados, os hormônios gonadais influenciam a formação do cérebro. Então, literalmente, está sendo formado ao contrário. Essas toxinas ambientais têm atividade estrogênica e antiandrogênica, ou seja, agem como hormônio feminino e bloqueiam o masculino. Então, isso está causando essa reprotoxicidade, que literalmente mata dezenas de, por exemplo, o Lago Apopka nos Estados Unidos. Na década de 80, eles foram analisar a população inteira de jacarés tinha morrido. Quando eles foram ver, eles nasciam com micropênis. Simplesmente tinha uma indústria de papel do lado, fazendo bleaching, branqueamento do papel, joga todos os efluentes no lago, os animais machos se tornam fêmeas. Aí eles pegam peixes, botam no lago, peixes machos se tornam fêmeas, secretam um ovo vitelina, uma proteína que é produzida para produzir ovos. Aí a gente segue a indústria e vê carne, soja, queijo, soja, leite, soja, blá, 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 e tenta reproduzir as coisas de onívoros quando a gente se torna vegetariano ou vegano. Aí você fala, legal, é um passo óbvio, o mundo querendo começar a cada vez mais se tornar mais ético. Mas será que a gente não pode ajudar mais? Será que comprar coisas da indústria, a gente não está ajudando uma indústria que continua causando dano?
ao meio ambiente, aos animais, a nós mesmos? E será que degradar a saúde humana não é causar mais problema a eles? E no final das contas a gente vê os fitalatos, esses petroquímicos estão em tudo. Estão em todo tipo de embalagem de alimento, todo tipo de maquiagem, todo tipo de produto industrial. E no final das contas eu não vou falar sobre eles, mas amido x-fruta. No final das contas a gente está falando sobre alimentar a população humana, alimentar até mesmo os animais. A produção de uma frutífera é infinitamente melhor em relação a não só custo-benefício, produção do alimento, que seria? Quantos? 5 minutos. Produção de alimentos, capacidade de restaurar o solo, capacidade de puxar essas toxinas ambientais e filtrá-las através do que é chamado de fígado verde. Ou seja, a gente consumindo frutos e vegetais, a gente manda a mensagem para o fazendeiro, para quem estiver plantando, principalmente para a família, para o pequeno produtor, plantar mais árvores. Com mais árvores, a gente tem mais biodiversidade, mais animais, mais saúde do meio ambiente como um todo, animais e seres humanos. E a gente acaba com as doenças humanas. E aí acaba, evidentemente, com necessidade para experimentação. Porque eu, particularmente, tenho 12 anos que eu não fico doente. Não tenho nenhuma dor de garganta. Eu era uma criança extremamente doente, diabético, fazia 2 cirurgias. E isso me trouxe uma saúde inexplicável. Nós sabemos que seres humanos não eram para ficar doentes, morreram 120 anos. Então, quando a gente investe na saúde humana, seres humanos se tornam benéficos, pacíficos, altruístas, e a gente resolve a causa animal. A gente mostra para eles que eles não vão mais consumir, porque não tem mais para quê. Eles mesmos vão purificar o coração deles. Você vê Gandhi, Buda, eles eram famosos por jejuar e viver de frutos. Não é que eles eram iluminados. As práticas deles os iluminavam. A gente sabe que, por exemplo, uma dieta vegana leva a melhor humor, leva a melhor comportamento como um todo. A gente sabe que alimentos industrializados prejudicam, levam até mesmo comportamento agressivo, a pessoa se tornar delinquente, mais probabilidade de roubar, de matar, etc. Então a gente facilmente correlaciona. E qual é a melhor forma de plantio? Ao invés de plantar grãos 2D, que a gente tem que trabalhar para plantá-los, eles ainda degradam o solo, causam vários outros problemas, e ainda degradam a saúde humana, que vão levar a mais problemas, a gente planta frutos e vegetais. Os alimentos da espécie humana. E o que ele vai levar nós a solucionar não só a fome no mundo, como todo o problema com a ética animal, de uma perspectiva muito mais à frente do que tentar mostrar para eles, sabe, que eles estão errados, eles sabem que eles estão errados. Mas como que a gente vai impactar mais? Mostrando os dados científicos. Então, no final das contas, uma jaca pode chegar até 36 quilos. Uma jaqueira produz 60 jacas. Ela produz mais 60 sementes. É uma biofábrica que produz muita comida e alimenta nós, os animais. E finalizando, como que eles mudam? Pela dor e não pelo amor, infelizmente. Então, quando você chega para um ônibus, todos os meus amigos me zoavam, falavam: ah, você parou de comer, parou de beber, parou de fumar, agora parou de comer carne também, né? Na primeira vez que eu ouvi, parou de comer carne, então agora parou de fazer sexo também. Primeira vez que eu ouvi, eu fiquei envergonhado, não sabia o que falar. Segunda vez eu falei: pera lá, aprendendo os dados científicos, eu falo: jura? Será que eu parei? Mas é, primeiro de tudo, o produto de origem animal que você consome é aterogênico. Então, se eu colher com baixo nível de antioxidante por causa do baixo consumo de frutos, você vai ter placas de ateroma sendo grudadas nas suas artérias vão vasoconstrictar, o pênis funciona como um sistema hidráulico, se não chegar sangue e oxigênio até ele, que obviamente nós sabemos que a coronária é muito maior do que um vaso peniano, ou seja, você vai sofrer muito antes de disfunção erétil do que sofrer de um ataque cardíaco. E nós sabemos que onívoros são famosos por sofrer muito mais de ataque cardíaco, né? Então, e ainda mais que você tem baixo consumo de frutos e vegetais, você vai ter baixa produção de óxido nítrico, que também vai vasoconstrictar sua artéria, você vai ter menos, e várias outras questões hormonais, etc. Aí você vai zoando e você fala: jura que você está querendo me zoar por funcionamento sexual? Então, quando você fala para ele que ele vai gastar menos, vai ser mais saudável, viver mais, funcionar melhor, eles ficam até meio envergonhados, eles não sabem mais o que falar. Então, nós precisamos ser saudáveis e educados para inspirar.
A gente leva a mensagem muito melhor quando elas veem você saudável, em forma, sabe? Aparentando bem, neurologicamente, extremamente capaz. Ela quer aquilo. Ela quer aquilo para ela. E qual é a melhor forma de inspirar? Mostrando para elas o mito da Era Dourada, que é supostamente um mito, mas na verdade nós sabemos que é um dado científico. Existiu uma época, a Era Dourada, abundante em frutas e folhas, onde nenhum homem manchava seus lábios com sangue e pássaros voavam seguros pelo ar. Os coelhos vagavam sem medo e nenhum peixe era fisgado por sua própria credulidade. Todas as coisas estavam livres da traição, medo e malícia e tudo era repleto de paz. Mas algum inovador, imprestável quem quer que ele seja, decidiu na inveja que o que os leões comiam era melhor. Estufou carne em sua barriga como uma fornalha e pavimentou o caminho ao crime. Um crime leva o outro. Nós não somos maldosos. Nós não somos o câncer que nós estamos vendo. Nós estamos assim, devido à alteração bioquímica de nós largarmos a natureza. Voltando a ela, a ética, a benevolência volta naturalmente. Então, acabou? Então, é muito pouco tempo para explicar tudo, eu gostaria de mais tempo para poder explicar. Não, falta meia hora ainda, pode ir. Fala aí, cara. O que a gente pode fazer é sugerir o... Como que é o... Vocês querendo, a gente vai botar ali, sabe? A gente pode falar à vontade. Tem o Rene, tem a Ana também, eles são frugívoros há 10 anos. O Rene há 10 anos, a Ana há 5 anos. Se alguém ficar com dúvida, eu levanto 80 quilos no supino, entende? Aparenta a mesma coisa, você fica igual. Você vive de fruta e vegetal, você ajuda o meio ambiente, você ajuda mais os animais, você para de produzir essas toxinas, esses petroquímicos que entram no nosso sangue, no sangue deles. E causa uma capacidade reprodutiva. Entende? Para quê? Para comer um alimento industrializado, um pacotinho? Por que a gente não chega na horta e pega o alimento como foi, como apareceu? Pelo menos, se você não virar frugívoro ou crudívoro, pelo menos come a batata doce. Não come os chips de batata doce. Entende? Pelo menos busca... Bom... de ajudar a causa animal. Eu admiro muito todo mundo que está realmente na frente, no dia a dia, fazendo outro tipo de ativismo. O meu é, eu acho que infelizmente é um tipo de infoativismo, só que eu acho que eu consigo ajudar mais atrás do computador, lendo as pesquisas médicas científicas, mas admiro muito vocês. Sensacional. Valeu. O trabalho é super importante também. Você vai tratar da base para quem está na rua e em outras coisas. E o pessoal sempre comenta os seus vídeos, então você sabe que é uma coisa enorme. Aliás, amanhã ele vai falar sobre mídias sociais. E agradeço a oportunidade de estar aqui, agradeço a oportunidade de estar falando para vocês, de vocês me ouvirem, e agradeço o convite. Parabéns também por todo o trabalho. Todos vocês. Obrigada. E também parabenizar o lançamento do projeto. O Douglas e a Bruna, que vem fazendo esse trabalho alcançando para os movimentos, né? E tem que fazer o papel de chato de insistir. O pessoal fala horário, eu insisto depois do horário, porque todos eles a gente sempre queria ouvir falar mais meia hora, mais uma hora, mas aí a gente também está desprivilegiando o palestrante que vai começar a falar às 9 da noite e aí vai ter que cancelar alguma palestra lá na frente, né? Se sempre deixar. Então, pode começar com as respostas. Quem está com tempo? Quem está com problema de tempo? O Bruno já fez ali uma cara de... Ixi, lá vem bomba. É. Não, mas na verdade é uma pergunta bem simples para o coração. Vou livrar o Douglas e a Bruna do bombardeiro. Coração, as pessoas que nos conhecem mais próximo sabem que nós tivemos um cachorro, um pitbull, que morreu de 8 anos, fugido. Todos os nossos cães sempre foram fugidos. Depois, mais tarde, eu consegui algumas fotos na internet dele, dá pra exibir pessoas verem. Um pitbull extremamente musculoso, extremamente atlético, fugido. E agora, no momento, nós estamos com os outros cães, resgatamos também fugido. E
Aí às vezes a pessoa fala assim, ah, mas pro Gido mesmo, vocês forçam eles a comerem as coisas assim? Não, foram testados, não por nós, pelos familiares, meu pai jogou carne, já fizeram tudo possível, e eles chegam e olham assim, das costas, não comem mesmo as coisas de origem animal. É, só comem hortaliças, frutas, é, só de ouvir barulho de cortar uma melancia, um tomate saem correndo, malucos, né? O atual mostra que a galera da causa está aqui ajudou no tratamento do último, que nós estamos lá em casa, é fissurado por alface, assim, estamos comendo a salada, ele vem do lado da mesa, tem que colocar um prato de salada no chão para ele comer. E depois ele já almoçar e jantar. Ele vem, entendeu? Então assim, minha pergunta é, o que você acha dessa relação do frugivorismo com animais domésticos? Não de imposição, estou dando o meu exemplo pessoal, de que nossos animais comem porque eles gostam e já foram testados, de oferecer coisa de animal e eles cheiram e tipo, gosto disso não. O que você acha dessa questão dos animais domésticos frugívoros? No caso de cães, eles são onívoros, né? Eles não são carnívoros. Então eles podem viver uma dieta variada e assim, se o instinto dele está indicando e se ele está bem nutrido, entende? Eu acho que ele deve realmente incentivar, porque, bom, eu acho que é a comida mais sustentável em todos os aspectos hoje em dia. Então comprar para eles, sabe, uma comida mais sustentável e que, obviamente, está mantendo eles em boa saúde, eu não vejo nada contra. O que eu veria contra seria no caso de um gato, que ele começa a apresentar algum tipo de deficiência. Até os meus gatinhos também subiam nas minhas melancias e, sabe, comiam comigo. Jaca, por exemplo, eles devoravam vários bombos, assim. Eu deixava. A gente ia dividindo ali, sabe? Eu queria falar parabéns para vocês e todos aqui que são tão jovens, que estão fazendo um trabalho tão incrível. Para mim, eu fiquei muito inspirado por vocês. E eu virei vegano 6 meses atrás, estou entrando num movimento de ativismo. Realmente, a gente está criando um mundo novo, né? Que não é sobre só veganismo, mas não violência, a sustentabilidade. Tudo está junto, tudo está ajudando um momento, ajudando o outro. E quando eu virei vegano, eu já sabia tudo sobre o plástico, que você falou, tudo o que está acontecendo hoje em dia. E estão falando que até 2050 a gente vai ter mais plástico nos oceanos do que peixes. Não sei como que... Eu sou louco também, que a gente pode mudar, né? Todo mundo está acreditando nisso. Pensei, eu tenho que começar assim mesmo, né? Que eu tenho que começar comigo. Bom, 1º de junho, eu decidi que... Um mês atrás eu estava pensando que eu vou parar de usar produtos de plástico. Tudo que gera plástico. Mas cada dia mais eu pensei como que eu vou fazer, está parecendo que é totalmente impossível. A gente está aqui, tudo está de plástico, até de estar fazendo todos os movimentos cheios de plástico. Então eu queria saber o que você acha que a gente pode fazer, pelo menos que a gente pode fazer, né? Tentar. Bom, é que nem o conceito de veganismo, né? A gente tentar impactar o mínimo possível de forma detrimental outras formas de vida. Então, assim, a gente vive, eu tenho celular, não sei. É de plástico, né? Vem da indústria metalúrgica também, né? Então, só que a gente tenta usar o mínimo possível e, se usar, ainda às vezes tentar usar pro bem, entende? Tipo, eu pego meu celular e fico lá, enchendo o saco, tipo, veganismo, frugivorismo, sabe? Pelo menos eu tento falar, pô, vamos achar soluções. O que eu estou falando aqui não é que eu esteja certo, ou sou, sabe, diferente, nem nada, não. O que eu estou falando é, vamos tentar aumentar a consciência e tentar reduzir, vamos tentar achar soluções. Aí vem alguém, acha uma solução maior ainda para a sua questão, entende? Eu não tenho todas as respostas, mas eu acho que eu tenho uma a contribuir, que é essa visão de, sabe, do macro. Então, sinceramente, tem várias formas, realmente. E a gente sabe a principal,
Vote com o seu real, entende? O que você compra, vem mais. Entende? Vai ser mais produzido, vai ser mais estimulado. Então, assim, se a gente comprar menos, a gente começa a quebrar essas indústrias. Né? A gente começa a quebrar quem tá nos matando e quem está matando os animais. E o meio ambiente, entende? Então, eu acho que a forma é reduzir o consumismo, é tentar realmente plantar seu alimento. Várias dessas coisas realmente quebram a indústria de agrotóxico, quebra a indústria do plástico, quebra um monte de gente, entende? E começando a influenciar no bolso deles, vai ser a forma que a gente vai realmente impactar, né? Eu acho que é isso. Posso? Para finalizar, às vezes eu fico depressivo por causa disso, especialmente plástico, porque eu não estou vendo solução. Eu particularmente, me sentia muito mal de jogar tudo em plástico fora em apartamento. O que eu fiz é que meu sonho era de sair de cidade grande. Hoje em dia, eu planto quase a maior parte do meu alimento, eu vivo fora da cidade grande e trabalho como qualquer um. Tenho internet, sabe, vivo, às vezes até em cidade grande, mas só que eu tenho lá minha hortinha, etc. E eu acho que todo mundo deveria fazer o mesmo, porque a gente reduz o impacto ao meio ambiente, que reduz o impacto a tudo, né? E no final das contas a gente ajuda a quebrar o sistema. A gente ajuda, é que nem o Jorge uma vez falou para mim, mas é o sistema contra o sistema. Né? Então no final das contas quando a gente fica meio que autossustentável, pô, a gente começa a ajudar tudo, a gente começa a ser a solução ao invés do problema. Obrigado. Coraça, eu estou cursando nutrição, eu estou no terceiro semestre agora, e agora eu comecei a ter um pouco de resistência de algumas professoras, e da coordenação também, da coordenadora do curso. Você fez nutrição, como que foi para você, assim? Você teve resistência? Como que foi com relação às aulas práticas também? Assim, eu sorria, balançava a cabeça, dizia assim, é isso. Tipo, não batia de frente contra eles. Eles perguntavam, eu sou, sabe? Eu sou hardcore, não abro exceção, eu concordo completamente com o conceito abolicionista e, sabe, para mim não existe, sabe, 8 ou 80, mas então eu só deixava bem claro que eu não ia tocar e não me forçaram, me mandavam fazer suco, sabe, coisas assim em aula de laboratório, eles eram super solícitos em relação a isso, sabe, e eles super me respeitavam, só não ficava criticando nem nada, eu ouvia, deixava passar. Porque se você vai ficar brigando com o professor, ele só vai te prejudicar. E o que, que a gente quer? A gente quer pegar o diploma e sair e impactar o mundo real, entende? Falar, mandar a nossa mensagem. Ficar tentando bater boca com eles é perda de tempo, né? Eu vi alguns vídeos sobre nutrição, não sei se está certo ou se está errado, que algumas frutas, se a gente consumir muito, pode dar degradação dos dentes e tal. Eu queria saber se isso é realmente um problema, em que ponto isso vira um problema e como corrigir isso. A questão é, pega sempre artigo científico, entende? Eu falo muita baboseira, tipo, o médico falando que semente de tomate causa câncer. Foi do Nutrition Facts, do Michael Greger. O Michael Greger é uma fonte excelente, eu confio nele, só que assim, eu nunca vi nenhum frugívoro tendo problema, só que você não tem que considerar a pessoa no presente momento. Eu não sou eu não nasci numa dieta frugívora de um estilo de vida perfeito. Eu nasci a danoninho, a leite em pó e um pife com batata frita. Então a estrutura já foi formada. Muitos dos problemas, infelizmente, não são revertidos. A gente tem fatores epigenéticos que são alterados e você vai carregar isso e já seu DNA já teve uma expressão gênica. Então assim, você tem como melhorar daqui para frente. Então, eu discordo plenamente, tanto é que os estudos, até mesmo o Michael Greger já mostrou que frutos e vegetais são inversamente correlacionados com problemas dentários. Né? Mas eu nunca vi nenhum frugívoro realmente tendo problemas com dente, contanto que ele consuma vegetais. Mas a gente não recomenda uma dieta só de frutas. Né? Então, é só... Até hoje tá no lugar.